Apartamento de 2 dormitórios no bairro Petrópolis. Acompanha aí comigo. Esse apartamento com uma reforma vai ficar incrível. Olha só essa sala com lareira, piso de tabuão, janela dos dois lados, então muito boa circulação de ar. Aqui dá para fazer o quê? Uma sala de jantar ou de repente um home office. Dá para abrir essas paredes aqui, integrar com a cozinha, vai ficar muito legal. O que mais que a gente tem aqui? Um banheiro, banheirão, olha só o tamanho do banheiro. Banheirão grande, muito legal. Entrando aqui, temos um quarto, tá? Esse aqui é o quarto. Janela aqui no quarto, boa iluminação. Vocês podem ver, ó, esse apartamento está fechado há bastante tempo e tá sequinho aqui, tudo certo. Vamos pro outro quarto. Esse quarto aqui agora é gigantesco, cara, olha isso. O tamanho desse quarto. Vamos ver aqui mais pro canto para vocês poderem ver melhor. Esse apartamento fica no bairro Petrópolis, tem 2 quartos, um banheiro, vaga de garagem, elevador e tá disponível aí. Vamos conhecer aqui a cozinha. Ó, a cozinha, esses azulejos antigos. E aqui, ó, um detalhe, que não é um detalhe, né? Para nós gaúchos é muito importante, churrasqueira. Então, apartamento com lareira, com churrasqueira. Aí, ó, os azulejos antigos, quer fazer um retrofit, já aproveita esses azulejos, faz uma decoração, fica muito legal.